pessoal do canal Game Nuff TV, eu vou mostrar os meus passarinhos. Então deixe o seu like, se inscreva-se no meu canal, manda a sua visualização e me siga. Olha aqui, ó, eu vou mostrar. Primeiro, esse daqui é meu tizil. O meu tizil, ele é o mais mansinho que eu tenho, tá? Eu levo ele segurando a mão, ele fica direitinho. Agora eu vou mostrar meu coleiro. Ele tem alguns dias que eu ganhei ele. Ele é muito agitadinho. Ele tá na muda do bico. Meu tizil tá me saindo na muda, ó, meu coleirinho. Ele é muito agitado. Eu vou botar mais um negocinho aqui. Aqui é o meu tizil. Aqui, ó. Não sei se dá pra ver ele aqui, ó. Vou ameaçar um pouco perto. É só eu que tô subindo que ele vai se acalmar um pouquinho. Aí. Eu vou mandar o zoom. Aí, meu tizilzinho. Então, se gostou, deixa o seu like, então.